Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês viram aqui embaixo já, hoje eu vim responder mais uma tag. A tag que eu vim responder hoje é a mais linda de blush. Essa tag foi criada pela Natália Lombardi do blog Minha Lombriga de hoje. E a Nath me convidou para responder. Eu já tinha visto a tag, já queria responder, ela me convidou, então eu vim aqui responder, tá bom? Então tá, vamos lá, são seis perguntinhas, é bem rapidinho, vamos começar. Qual blush você está usando agora? Agora eu estou usando esse blush aqui, ele é o Malva do Avon. Esse aqui, não sei se vai ficar. É o Malva do Avon. Essa cor linda, diva demais. Olha que linda essa cor, gente. Não é muito lindo? Essa cor aqui que eu estou usando agora. Tá? Deixa eu fazer um swatch pra vocês. Lindo! Essa cor aqui, ó. Espero que esteja dando para vocês verem, tá? Essa cor que eu estou usando neste momento. Você prefere blushes em pó, em creme ou líquidos? Eu prefiro em pó, porque eu acho que o acabamento dele fica mais bonito, sabe? Eu acho que ele fica mais sequinho assim na pele. Então, pra mim, o que eu mais gosto são os blushes em pó. Quantos blushes você tem na sua coleção? Mostre seu blush favorito. Eu tenho 33 blushes e o meu favorito, ele lindo, ele tá até quebradinho a tampa, mas eu gosto demais dele. É o número 6 da Fenza, é essa cor aqui, ó. Ele é aqueles blush marmorizados, sabe? Nossa, eu amo esse blush demais. Ele tem uns brilhos, ele é lindo demais, eu amo ele. Ai, ele é muito lindo. Meu favorito é esse aqui de cima, gente. Acho ele muito lindo, muito divo. Amo ele. Qual número 4? Qual blush você comprou e não gostou? É um da Fenza também, e eu comprei ele e não gostei, por causa que ele não tem uma boa pigmentação. É Fenza número 2. Esse aqui e essa corzinha aqui, ó. Ele não pigmenta, ele é muito, ó, esfrega, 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 ó. Ele não fica legal na minha pele, ó. Talvez para quem seja mais branquinho dê certo, mas para minha pele não gostei. É esse aqui, tá bom? 5. Qual a cor de blush que você acha que fica mais lindo na sua pele? Eu acho que os que ficam mais bonitos na minha pele são assim, cores malva, sabe? Cor rosa queimadinho. Ou esses assim que são várias cores, sabe? Assim, mas que puxadinho pro rosa, mas um pouco mais escuro. Porque como eu sou morena, aquele rosinha mais clarinho não dá certo. Então esse aqui eu acho que dá certo na minha pele. E eu gosto também dos terrosinhos, sabe? Esse aqui, nossa, é super favorito, eu sempre uso ele. É o cor 2 da Root. Esse aqui, ó. Eu acho que fica muito bonito na minha pele também. Tá? E a última pergunta é: qual blush lombriga desejo do momento? O que eu desejo do momento, que eu quero muito, já faz um tempo que eu quero, é o Love Joy da MAC. Eu sou apaixonada por ele. Eu acho até que ele parece um pouco, assim, pelos vídeos, né? Porque eu não tenho ele. Eu acho até que ele parece um pouquinho com esse daqui da Fenza. E eu acho que ficaria lindo na minha pele. Então ele é o meu lombriga no momento também. Eu super gostei dessa tag. Espero que vocês também tenham gostado. Se vocês gostaram da tag, responde aqui embaixo também. Dá uma passadinha lá no canal da Natália, que o canal dela é muito legal. Eu adoro os vídeos que ela faz. Super indico o canal dela. Então corre lá no canal, dá uma olhada também. Se você gostou do vídeo, clique em gostei pra mim. Se você gostou muito do vídeo, favorita ele pra mim. Se você não é inscrito no canal, não deixa de se inscrever. Passa lá no blog, se inscreve também. Sempre tem novidades por aqui. Se você tem alguma tag para me responder, deixa aqui embaixo que eu também respondo, tá bom? Super beijo para vocês, fiquem com Deus e tchau, tchau!